Durante várias décadas, o setor da limpeza ficou confinado à sua infância com a utilização da eterna vassoura. Até que, em 1995, Christian Lange cria e lança os primeiros Gluton. Em primeiro lugar, com um aspirador de rua térmico. A sua eficácia e rapidez provocam um verdadeiro entusiasmo e a empresa torna-se rapidamente em líder mundial. A sociedade investe-se então de modo permanente na investigação e desenvolvimento com a sua equipa de engenheiros ultra-especializados. Foi esta equipa que aperfeiçoou o glúten elétrico que responde perfeitamente às exigências do setor e alcança um sucesso imediato. Hoje em dia, 80% da sua produção é exportada para mais de 40 países e de 2.500 cidades através do mundo inteiro. O sucesso do glúten junto dos serviços de limpeza urbanos explica-se por inúmeras razões. Primeiro, o motor elétrico do glúten, que é muito silencioso e lhe permite integrar-se discretamente no meio da multidão. A sua manipulação é um jogo de crianças. Basta uma simples pressão no guiador para começar a funcionar automaticamente. Facilidade que se encontra igualmente no que diz respeito à marcha atrás, com um alarme sonoro para advertir o público. Com os seus 75 cm de largura, não teme qualquer passeio ou passagem estreita. Ergonomia é atomizada graças ao seu tubo leve, feito de materiais diversos e ao disco rotativo que lhe serve de suporte, permitindo-lhe aspirar os detritos ao mesmo tempo que se desloca. A sua eficácia é impressionante. Uma grande quantidade de detritos é aspirada em poucos segundos. Nada resiste ao poder do glúten, nem mesmo uma garrafa de 2 litros meia cheia, graças às duas velocidades de aspiração ao alcance da mão. O glúten consegue igualmente apanhar os detritos em todos os tipos de terreno, sem aspirar terra nem pedras. Consegue atingir os mínimos interstícios e recantos graças à sua base flexível e à prova de tudo. Mesmo os detritos mais desagradáveis, como as dejeções caninas, não lhe escapam. O glúten é, além disso, absolutamente higiênico graças a um pulverizador automático situado por cima do depósito, que o desinfeta e desodoriza, prevenindo também todo e qualquer risco de eventual incêndio devido a um cigarro aceso, por exemplo. A umidade é assim preservada no depósito, o que permite evitar uma acumulação demasiado rápida de poeira no filtro. Um filtro facilmente acessível que evita toda e qualquer rejeição na atmosfera ou perda de potência devido à sua capacidade de 18 metros quadrados. Para o máximo de higiene e de facilidade, Gluton utiliza um depósito standard de 240 litros, que pode ser equipado de um saco de plástico. O tempo passa e as atividades urbanas vão variando, mas as baterias de 48 volts não perdem nada da sua potência, oferecendo até 2 dias de autonomia. Após um dia de trabalho, mantém a sua força de aspiração intacta e acede com a mesma facilidade a diferentes desníveis de terreno e passeios até 20 cm de altura. E se aparece à sua frente um objeto insólito, não há problema. Os engenheiros do Gluton preveniram tudo. O aspirador Gluton já faz parte da paisagem urbana. Graças à sua tecnologia elétrica, não necessita de quase nenhuma manutenção e recarrega-se numa simples tomada. E se esta pequena joia da tecnologia viesse a ser alvo de uma pessoa mal intencionada, um corta-circuitos dissimulado num porta-luvas permitiria dissuadi-la rapidamente. Preocupada com os mínimos detalhes, a Sociedade Gluton assegura paralelamente uma assistência técnica permanente e formações contínuas aos utilizadores e aos funcionários de manutenção. Assim, são inúmeros os detalhes que o tornam um aspirador de detritos mais apreciado pelos utilizadores. Um sucesso que não para de crescer e faz da Sociedade Gluton o especialista mundial da limpeza e o infatigável aliado das cidades limpas.